Tá escutando? Então tá bom. Olá, senhor Marcelo, tá tudo bem? Tudo bem, o senhor? Tudo bem. Ó, dormiu bem? Então tá bom. Bom dia, Caio. Marcelão. Tudo bem, Vigar? Esse é o maior vigarista que tem. A cara do vigarista. Você tem uma cara do vigarista, cara? Tá lá, cara. Sumindo bom. Não, você é assim, cara. E aí, tudo bem, escuta, cara? Vamos então? Tudo bom? Calma, vamos. Vai lá para as 8h20. Vamos agora? Ele não tá aguentando depressa aqui, Marcelo. Marcelo, dá tempo de você levar um pouco de coisa. Vamos de Fusca. 8h20. Fusca? Uhum. É melhor ir com o outro, então. Vamos de Fusca, dá uma volta. Marcelo, dá um pouco de coisa para mim, que tá cheia daqui. Ô, tô pedaço. E os vídeos de ontem no Caio, você viu? Não vi. Vídeo de 70, de 58, de 48. É, 50. Eu?